Olá pessoal, hoje eu vou vos ensinar mais uma receitinha para cabelo. Eu cá já descasquei a minha babosa e esta receita é para parar a queda do cabelo. E para além de parar a queda, ela hidrata os fios e também dá brilho. O que é que vamos ter? Aqui a babosa já está descascada, é só colocar o azeite, ok? E depois passar a varinha mágica. Depois dessa misturinha já feita, agora você passa no cabelo seco e deixa atuar por pelo menos 1 hora. Obrigada por terem visto. Partilhe com os teus amigos.